Quarta-feira, 7 de agosto de 2019. O PT lançaria, na tarde deste dia, o Plano Emergencial de Emprego e Renda, com o objetivo de fortalecer a economia e gerar 7 milhões de vagas de emprego a curto e médio prazo. Uma saída para a crise a partir da geração de renda e oportunidades. Do que o Brasil mais precisa? É emprego. É emprego. Emprego, com certeza. Para sair da crise, né? Para nós do PT, a solução é investir em você. É dinheiro na mão do povo. Mais consumo, mais produção, mais moradia. É mais investimento para fazer a economia crescer de novo. Para isso, apresentamos o novo Plano Emergencial de Emprego e Renda. Um programa completo, capaz de criar 10 milhões de empregos, sendo 3 milhões temporários e 7 milhões permanentes. Mas logo cedo, a juíza Carolina Lebus autorizou a transferência do presidente Lula da Superintendência da Polícia Federal em Curitiba para o estabelecimento prisional de São Paulo. A decisão de colocar Lula no presídio de Tremembé, no interior paulista, foi do juiz Eduardo de Almeida Sorsi, do Tribunal de Justiça de São Paulo. A decisão de transferir o presidente Lula de Curitiba para São Paulo não atendeu a nenhum pedido da defesa. Pelo contrário, desconsiderou todos os argumentos dos advogados. Quem pediu a remoção foi a Superintendência Regional de Polícia Federal, no Paraná, comandada por Sérgio Moro, onde Lula está detido desde abril de 2018. Tanto a decisão da juíza de transferir o Lula, quanto a decisão do juiz do TJSP sobre o Tremembé, violam garantia e a segurança que ele tem direito. Portanto, ambas as decisões violam a lei de execução penal. Lula é inocente e já cumpre uma pena injusta. E agora querem tratá-lo como preso comum, sem considerar ele os direitos que tem e que merece como ex-presidente da República e ex-comandante supremo das Forças Armadas. O Partido dos Trabalhadores exige que os direitos de Lula e a sua segurança pessoal sejam garantidos pelo Estado brasileiro, até que os tribunais reconheçam a sua inocência, a parcialidade da sentença de Moro e a ilegalidade da prisão, onde quer que seja cumprida. Em nota, o PT reiterou o fato de que, abre aspas, Lula não deveria estar preso em lugar nenhum porque é inocente e foi condenado numa farsa judicial. Não deveria sequer ter sido julgado em Curitiba, pois o próprio ex-juiz Sérgio Moro admitiu que em seu processo não envolvia desvios da Petrobras investigada no Lava Jato. Fecha aspas. E como você aí de casa já sabe, Lula foi julgado e condenado em um processo sem provas por um juiz que tinha laudo, conforme revelam as reportagens feitas pelo The Intercept e outros veículos de imprensa. A perseguição contra o maior líder político deste país não para. Em coletiva de imprensa com a liderança do PT em Brasília, a presidenta nacional do partido, Gleisi Hoffmann, se pronunciou sobre o autoritarismo. Nós resolvemos suspender a apresentação do nosso programa, o lançamento. Vamos fazê-lo o mais rápido possível, se Sim, der na claro. Próxima semana. Mas nós achamos que é muito importante nós hoje centrarmos e termos foco no enfrentamento e no combate a essa violência. Sérgio Moro sempre está atuando politicamente para perseguir e prejudicar o presidente Lula. Essa decisão é grave, é extemporânea e desnecessária. Fernando Haddad, que também é advogado de Lula, lembrou dos escândalos de troca de mensagens entre o ex-juiz com procuradores da Lava Jato e que não deixam mais dúvidas sobre o esquema arquitetado para incriminar o ex-presidente e colocar em prática um desastroso projeto de poder. E é nesse momento que o país se surpreende com uma nova decisão de às vésperas do julgamento do Supremo, que vai acolher ou não um pedido de suspensão do juiz Sérgio Moro. Um outro pedido que pede a contagem da detração para que o Lula seja colocado imediatamente em liberdade, como é seu direito. Nesse momento em que dois julgamentos importantes estão pendentes, fora as duas ADCs, que também colocariam o Lula em liberdade imediatamente, tudo isso pendente, nós somos colhidos aí, surpresa com essa decisão arbitrária, que inclusive fere a jurisprudência sobre o tema. Os dois se reuniram com o presidente do STF, ministro Dias Toffoli, para pedir justiça. Com eles, mais de 70 parlamentares de 12 partidos diferentes
participaram do encontro na tentativa de impedir uma nova violação clara aos direitos humanos caso a transferência ocorresse. A segurança e até mesmo a vida de Lula seriam colocadas em risco. Foi o que falou também o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, que criticou a decisão de transferir Lula para Tremembé. Ele afirmou que, de fato, não é uma decisão simples. Abre aspas, é uma decisão extemporânea. Então, aquilo que a presidência da Câmara poder acompanhar junto com a bancada do PT, nós estaremos à disposição, para que o direito do senhor ex-presidente seja garantido. Fecha aspas. Diante de mais essa arbitrariedade, os advogados de Lula entraram com um pedido de habeas corpus no Supremo Tribunal Federal. No documento, os defensores apontaram que os despachos dos dois juízes reforçaram que o ex-presidente é alvo de uma perseguição sem precedentes. Ouço que Paulo Okamoto, presidente do Instituto Lula, comentou sobre o assunto. Eu espero ainda que em breve o Supremo Tribunal Federal retome o julgamento do habeas corpus, que vai colocar fim a esta prisão injusta. É uma grande possibilidade que o nosso sistema judicial tem de corrigir esse absurdo que foi a condenação do Lula. Na quarta-feira mesmo, o STF acatou o pedido de habeas corpus e suspendeu a transferência. Apenas o ministro Marco Aurélio Melo votou favorável à transferência do ex-presidente para a penitenciária do interior paulista. Por 10 votos a 1, os ministros decidiram manter o petista em Curitiba, até que a Suprema Corte julgue uma ação que questiona a atuação do ex-juiz Sérgio Moro no processo que condenou Lula à prisão pelo caso do Triplex em Guarujá. Para o líder do PT no Senado, Humberto Costa, a tentativa de transferência de Lula foi uma retaliação do atual ministro da Justiça, Sérgio Moro, abre aspas, hoje tão enrolado com as denúncias em razão do cometimento de crimes os mais diversos nos bastidores da Operação Lava Jato. Fecha aspas. E o que você não pode deixar de saber? O Consórcio Nordeste, bloco recém-criado pelos 9 governadores da região, realizará sua primeira viagem internacional em novembro, com o objetivo de obter recursos e parcerias. A iniciativa estuda estratégias de gestão e desenvolvimento regional, e parcerias internacionais serão fundamentais. O Nordeste é alvo do preconceito, boicote e ataques do desgoverno de Jair Bolsonaro. O presidente da Caixa Econômica Federal tem orientado seus funcionários a não liberar empréstimos para estados e municípios da região. Com isso, somente 2,2% dos empréstimos realizados pela Caixa foram para governos e prefeituras do Nordeste. Um descaso. Sob o governo Bolsonaro, apenas 89 milhões dos 4 bilhões emprestados pelo banco foram para operações dos 9 estados. Nos últimos 2 anos, os valores emprestados giravam em torno de 1,3 bilhão. E o Semana 13 de hoje vai chegando ao final. Hoje eu contei aqui com a participação especial da Lígia. Valeu, Lígia! Eu que agradeço e queria aproveitar para pedir para você compartilhar nosso programa com seus amigos e companheiros de luta para fortalecer a nossa voz. E sexta que vem nós estamos de volta. Esperamos por você. Tchau, bom final de semana!